Passeios, as belas, para seis horas, aqui do Supremo, aqui no Chester, né? Olha, as totalitas, e só de direita. Sexta letra. Vai, pessoal. Ore, não. Quinta letra. Anda o Galdir. Sexta letra. Onde é, comandante? Sexta letra. Parda o Galdir, comandante. Outra vinheta, tá lá, cara. Tá lá, tudo. Outra vinheta, presta a mão. Uma vinheta, saga, cara. Mas é tudo, cara. Vai, Luciano. Vai, Bacai, esforça. Gregório, é isso aí, meu. Vai, presta a mão. Thank you.